Vamos ver o que temos. Longas retas, curvas de potência e curvas fechadas. Tem uma vista linda no oásis, mas se você diminuir a velocidade para ver, eu vou ficar muito decepcionada. 5, 4, 3, 2, 1, vai! Novos eventos para Apex Predators. Deixa que eu procure, Estrela. E você, trata de não tirar os olhos da estrada. Ótimo! Isso é tudo asfalto, na maior parte plano. Há algumas curvas fechadas perto da pedreira e algumas curvas em U no final. Mas você pode lidar com isso, certo? 5, 4, 3, 2, 1...
tenho trabalhado em novas corridas. Mais desafiadoras dessa vez, mas você dá conta disso, né? Grandes curvas, picos cegos, curvas apertadas e estradas inclinadas. E eu sei que eu sempre digo pra ficar no asfalto, mas se você burlar essa regra, você pode ganhar uns segundinhos. 5, 4, 3, 2, 1, vai!
Espera até ver o que eu achei pra você. Vamos fazer os cortes mais rápidos de Sierra Nueva desde meu papá Fernando. A Leia é uma motorista incrível, sem dúvida. Mas ela não sabe fazer rally. Eu... Bom, as pessoas estão falando dos Apex Predators como uma equipe de corrida profissional de elite. Que tal mostrarmos que não estamos pra brincadeira? Deixa comigo, eu tenho uma ideia. Como é o primeiro lugar, amigo? E você? Acho que mereço isso.